Voyez. Thank you.
tem carro à frente. ¿Qué me estás haciendo? Ah, va, es luz. This is the master's power grid. I just need to adjust these circuit boxes to match the team. There, cora, there. Get this one. Where's the next? E baby tipo prima nasce. E baby tipo prima. Da quem? Subo Darcy na vai lá. Darcy o primo é tato. Ué, ele baby nasce. Eles vão querer mandar mesmo aqui. Ei, tô tentando. Que eu queria ter gone pro me. Vai porta boca. Ah, vai. Ok, antes posso ter outro.
But in your last job, Vivo con o falo? Placa, placa, llega. Poi, come ste? Placa?
drop from the ground. And then I saw the second one lurching toward me with its intestines spilling down my leg. Yeah, that way. Hey, bueno. ¿No se coge con el corriente? ¿No coge? Thank you.
double to push on. Lightning struck the rods and now the power is low. Okay, let's go check that chamber. Maybe the artifact is some free and we can get the hell out of here. Corridor não investiu, agora não, tinha pelo lado. Abre zombie, eu acho que é zombie. Hey!
not need protection from the outside. We need protection from what we are creating here. At least until we understand it enough to regain control. Yes, to regain control. Oh.
Να κάνει τι κουράνο. Να κάνει πόνση. Pero Frank, walkie ma waka walkie? Boa um co aí. Boa com coberta. Não tem rango outra? É coita, mas é glow verde. Viu a frente? Bene, bene. E vai in gangu, no?
No, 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 vaya hacia... Sei ora, ora va a passare e torna da verde verde e deno. Però va a passare poi, dopo di molto bisogno. Ok. Serve 6 metri almeno per asinare, questo. Dopo di molto bisogno, mi stai a cuore. Isso aí, não? Thank you.
We're back, no? Yeah.
Assassin's Creed The Raid, το. Σε GTA. Και από τρέχω να μαντάω γέρα. Abi sen benim cüdanı mı sıkandı bu? Neyse teyze. Το μάτα δώσ. Θα μην ξέρω μόνοι τα κάω. Να όμως θα την φέρνω. Να όμως θα την φέρνω εικόνα. Παρά τι έκανα και αυτά. Και να δείω. Τι σε πάω.
Nie, są albo trasą. Codibia? Codibia.
cara, né? Fresh. Ok. Stand up, soldier. Operado. Oh, where are you?
4. Quattro in mano.
Prém, botei. Ai, minha irmã. Is awesome.
4. Bazuca. Bazuca doce. Da burro. É, ah, ok. Ah, sim. Mas eu já tive chamado aí de. Ah, não, pinhas e bolhas. Sei que é fácil. Eles pinhas e bolhas, mas a vida vai bem, dando em alvo das bolhas. Tá sendo esquivo, cara? Vou dar um padrão em campo, vai lá, pá, fô! Tô com mais orelhas, evita. What is that?